Essa etapa do Campeonato Sergipano de IPSC, ela é um marco para o nosso clube, para o Atira Clube e também para a Federação Sergipana de Tiro Prático, no que diz respeito à consolidação do esporte no estado. Então, hoje tivemos a primeira etapa do Campeonato Sergipano de IPSC, foi sucesso total, contamos com a presença de vários atiradores do estado e de estados vizinhos, exemplo de Alagoas, Bahia. A gente está muito feliz com o resultado, cada vez mais adesão de atletas, familiares, amigos, amantes do tiro, então a gente agradece a presença de todos. O esporte vem crescendo muito, não só no Brasil como no mundo, então a gente agradece a presença de todos. Sempre feliz aqui em estar representando o meu clube, né? Me juntando com essa turma maravilhosa aqui do Atirar Clube. E hoje é um dia de paz, um dia de competição, onde todo mundo fica feliz aqui.